Em um cantinho simples da natureza, alguns patos aproveitam um momento de tranquilidade na água. Enquanto uns nadam, outros apenas observam ao redor, como se estivessem aproveitando cada segundo de paz. Não há pressa, não há barulho, apenas o som da água e da natureza ao redor. São cenas simples assim que lembram que a vida também pode ser calma e leve. Às vezes, tudo o que precisamos é desacelerar um pouco e aproveitar os pequenos momentos. Então gostou? Inscreva-se, curte, comenta, compartilha.